Abre. Abre aqui, Rudy. Toma aqui, Rudy. Toma aqui, Rudy. Aqui, Rudy. Aqui. Isso, Rudy. Isso. Lindo cão. Muito bem. Muito bem. Tá. Tá. Não. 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 Isso é tudo novo para ele. Bom jovem. Dobra, Rui! Dobra! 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 Dobra, Rui!
Olha aqui, Rudy. Aqui. Se é a primeira vez que o faz uns, por isso está a acontecer. É tudo muito normal. Ainda por cima um macho, um cão tem andado só com codornizes e perdizes. Foi o melhor que se pôde arranjar, vamos trabalhar no futuro para que ele fique um cão de grande nível, mais qualquer. Por assim, meus amigos, termino o vídeo, ok?